E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo começando aí no canal, né? Hoje, HRV 2016 aqui. Vou mostrar para vocês o calcanhar de Aquiles dela, que muita gente reclama, que é a suspensão dianteira, tá? Então a gente vai fazer uma manutenção nesse carro aqui. Esse carro é de um cliente nosso, Alex. Ele pediu pra gente gravar o carro dele aí, especialmente pro YouTube. Então vamos acompanhar aí esse serviço, tá? Aquele famoso barulho na suspensão dianteira da HRV, né? Então aqui a gente vai fazer manutenção de amortecedor, balança, bieleta e bucha da barra dianteira. Além disso, nós vamos trocar correia Polivé e o fluido de freio, tá bom? Para quem não me conhece, me chamo Guilherme, sou aqui da oficina especializada em Honda no Rio de Janeiro, Hokkaido. Vou deixar aqui embaixo o nosso WhatsApp para agendamento, nosso endereço e o nosso Instagram. No Instagram a gente posta lá diariamente o andamento dos serviços aqui, tá? E então vamos lá para o carro lá, vamos botar ele no elevador, vamos iniciar os serviços para vocês acompanharem aí cada ponto de manutenção desse carro. Aí pessoal, HRV no alto, tá? Vinícius aqui, ó, deu uma piscada. Vinícius já trocou as balanças, tá? Aí ó, balança novinha já no lugar. Já vou mostrar como é que tava a antiga para vocês. Aí a buchinha novinha também. Aqui do outro lado a mesma coisa, tá? Balança já no lugar também. E ele já colocou a bieleta aqui, por quê? Porque ele tem que mexer na bieleta para poder soltar os amortecedores. Então as bieletas também já estão praticamente no lugar. Falta aí só a gente mexer nos amortecedores ali para prender elas em cima. E enquanto ele está mexendo nessa parte, ele está trocando aqui logo também a bucha da barra estabilizadora, ó. A do lado esquerdo já está fora, a do lado direito já trocou. Tô só colocando no lugar agora. Então, é a nova já, né? Isso, é a nova. Então, a do lado direito já está no lugar nova, tá? E a do lado esquerdo ele já vai colocar no lugar também. Então, vamos dar sequência aí. Deixa eu mostrar para vocês aqui, né? A balança aqui, a rachadura que tem na bucha, tá pessoal? Isso daqui faz muito barulho, tá? Bate bastante. A outra balança também tem o corte ali, ó, mas já é mais rente ali a parte metálica da bucha, mas tem também. E um dos calcanhares de Aquiles aí da HRV, né? São tanto amortecedores quanto balança. A balança parte a bucha, tá? Essa partezinha de metal aqui da bucha, vou mostrar ali no quadro, né? Essa partezinha aqui de metal da bucha fica tocando no quadro e dá o barulhinho. E aí, antes que alguém me pergunte, né, por que não trocamos só as buchas? Porque essas balanças, pessoal, balança de FIT, de CIT, HRV e WRV não foram projetadas para trocar somente bucha. A bucha pula do alojamento, tá? Nós já trocamos, já aconteceu da bucha sair do alojamento, a bandeja ficar completamente fora aqui e botar por água abaixo aí todo o nosso serviço. Então a gente não faz mais troca de bucha de balança nesses modelos, e no Civic, na CRV, que dá para fazer financeiramente, sai mais barato trocar a balança do que trocar só bucha. Então assim, praticamente 100% do... Aqui pessoal, é onde eu falei para vocês que a balança fica encostando no quadro, tá vendo? Mesmo a bucha sem estar estourada, ela acaba tendo ali um molejo a mais do que o normal, e essa partezinha aqui, ó, da balança, ó, tá vendo? Essa parte aqui da balança fica tocando de levinho no quadro. Por quê? Porque ela fica com muito curso aqui. Então é normal, é comum acontecer isso, o pessoal reclama muito de barulho. Os amortecedores nós vamos desmontar ainda, tá? Mas ainda são amortecedores originais, tá? De fábrica. Ó, amortecedor Sachs, né? ZF aí. E ali, ó, deixa eu abrir aqui, a gente já vê que o batente está todo esfarelado. Então assim, esse amortecedor, né, com certeza a gente vai precisar trocar. O ZF é um amortecedor que dá muito barulho, dá muita folga na haste, ou então às vezes retorno rápido. Vamos ver como é que eles vão estar aí durante a desmontagem, para a gente zerar essa parte aqui da revisão. Da suspensão, né? E se eu não me engano, além disso, a gente ainda vai trocar vela e correia, e eu vou mostrar para vocês também aí. Não, pessoal, me corrigindo aqui, é fluido de freio e a correia Polivé, tá? Então fica ligado aí, que já já eu vou mostrar também esses procedimentos aí. Vinícius está lá, ó,
metendo bronca, e o couro tá comendo aí na oficina, nos outros carros aí, tá bom? Ó, o Vinícius desmontou aqui o amortecedor, tá? A ação dele até que não está ruim, pelo menos o do lado esquerdo, a gente ainda vai desmontar do lado direito, mas a gente vai precisar trocar. Por quê? Porque aqui tem uma folguinha bem pequena já começando na haste aqui do amortecedor. Então isso daqui vai vir a fazer barulho mais para frente. Então, como a gente já está fazendo a manutenção, eu não vou lembrar ao certo se ela é 2015 ou 16, mas 16? Então já é um carro com 8 anos de uso, fora a quilometragem, né? A gente já vai optar por fazer a troca aqui por segurança, tá? Vamos entrar aí com o amortecedor Scaiaba, então vamos executar a troca aqui. Quando a gente desmontar o do lado direito, que está aqui na bancada ainda montado, eu mostro para vocês aí como que vai estar ao lado de lá, tá? Tá empenado? Não? Também acho que não está empenado, tá? Então é isso aí. Vamos montar esse conjunto aqui da esquerda. Já mostro para vocês o conjunto todo montado e na sequência o lado direito lá também desmontado. Vamos ver também como é que está a questão de folga, se tem empena ou não, porque às vezes um lado está melhor do que o outro, então a gente só consegue saber desmontando aí. Valeu? Pessoal, lado direito desmontado, tá? Vinícius vai acionar ele para baixo aí. Ó como é que tá, bem pior do que do outro lado. Ó. Dá para ver até pela quantidade de pó aqui que tem de batente, tá, pessoal? Como esse lado aqui tava pior. O amortecedor sem ação nenhuma. Então, tá aí, né? Os amortecedores. Na real, do lado esquerdo até passaria ali, apesar da folguinha ali, né? Até passaria, mas como tem a folga, a gente já recomenda a troca. Esse aqui, então, viu aí que ele tá já dando uma travada, depois sobe de uma vez. E a ação dele tá muito ineficiente, ó. Ele nem fez força para poder jogar o amortecedor para baixo, tá? Então aqui agora a gente vai montar o do lado direito. O do lado esquerdo ele já até colocou no lugar, tá? Já tá aqui, ó, todo montadinho direitinho, mola lavada, tudo certo, tá bom? Agora é só apertar tudo aqui, ó, tanto os parafusos aqui, parafuso do mangote, porca aqui da bieleta, né? Mas isso aí a gente vai apertar tudo no final. Primeiro ele vai montar logo aqui o caiaba do lado direito. Aí depois a gente levanta e dá um aperto de uma vez só. Então, pessoal, a HRV aí praticamente finalizada, tá? As rodas já estão no lugar, torqueada. O Vinícius já torqueou. Aqui, ó, amortecedor do lado direito já montado também e limpo aí no padrão, tá? Não vai dar para mostrar mais detalhes porque a roda tá no lugar, mas tá aí, ó. Bieleta apertadinha. Tá? Balança lá também que eu já havia mostrado, tá bom? E pessoal, foi corrido esse vídeo aqui porque graças a Deus a gente está com a oficina cheia, tá? Deixa eu até mostrar aqui para vocês. Aí, ó, ó quantos carros que a gente tem, tá? Daqui até lá na ponta, nos elevadores, e ainda tem mais carro para entrar aí, tá? Então, deixa eu voltar pro carro aqui rapidinho. Então, amortecedor já mostrei para vocês aí, tá? Correia também já fizemos a substituição dela aí também, tá? Aqui é a antiga, ali já está a nova no lugar, tá? Tensionador, essa parte está tudo ok. E aqui, fluido de freio também substituído, limpinho, tudo no esquema. Agora é só basicamente a gente fechar o reservatório aqui, colocar o acabamento aqui do limpador de para-brisa, para a gente poder ir com o carro para a rua, fazer o teste, estando tudo ok. É só a gente liberar o carro para o cliente aí. Pessoal, só para mostrar aqui, tá? As peças antigas todas na mala aqui, exceto as balanças que eu vou mostrar para vocês ali que eu esqueci, tá? Então, amortecedores, bieletas, kit dos amortecedores dianteiros, tá? Um ali e outro aqui dentro do saco. As buchas da barra estabilizadora, originais Honda, essas aqui, tá? E é isso aí. Vamos lá que eu vou mostrar a rachadura da balança lá rapidinho. Então, pessoal, ó, a gente vai fazer aqui agora, mostrar na bancada as balanças como é que ficam, tá? Pera aí, Vinícius, rapidinho. Essa daqui é que tá mais fácil de visualizar, porque aqui de cara a gente já vê a rachadura. Só que essas balanças, elas racham muito aqui, tá, pessoal? Pega uma chave de fenda fininha aí, Vinícius. Aqui, a caneta tá bom. Essas balanças, pessoal, ela racha muito aqui, ó, bem na beiradinha aqui, ó. E para quem não conhece, acaba passando despercebido ali, tá? Só que olha só, quando a gente colocar a chave aqui, o que que vai acontecer? Coloca aí, Vinícius.
Força ela aí. Ó. Ó o tamanho da rachadura dessa bucha ali, ó. Onde a gente não conseguia ver. E a de lá agora, né, que já dava para ver, mostra mais ainda. Agora vamos na do lado de cá, que praticamente você não vê nada a olho nu, tá? Olha lá, ó. Olhando daqui é bem difícil você identificar, mas ela tá rachada, ó, tanto aqui quanto aqui, só que menorzinho, tá? Então vamos forçar aqui para mostrar para vocês aí, pro lado de cá, Vinícius. Isso. Aí, ó. Olha lá, ó. Ó a abertura aí, ó. Pera aí. Aí, ó. Tá vendo? Ali e aqui, ó, começando, entendeu? Então, tá aí. Ponto crítico aí, né? Ponto crítico não, né? Calcanhar de Aquiles aí da HRV. Barulho na suspensão dianteira, vai na fé. Quase que 100% das vezes são balanças e amortecedores. Às vezes só é um dos dois, ou às vezes são os dois, igual no caso desse carro aqui. Tanto balança quanto amortecedores aí já estavam bem judiados. Pessoal, só efeito comparativo, tá? Eu tô testando uma outra HRV que tá com barulho na suspensão igual essa estava, tá? É porque eu não consegui testar essa no início. Eu vou pegar aqui umas ruas onduladas e vou ver se por acaso o telefone aqui consegue captar, né, o áudio aí do ruído da suspensão, tá? Deixa eu só fazer uma manobra aqui. Eu vou pegar uma ruazinha ali e já volto já. Pera aí. Vamos lá, pessoal, vamos ficar atento aí pra gente poder ver se o telefone capta aqui o barulho da suspensão. Valeu? Então é isso aí, tá, pessoal? Essa aqui não é a HRV do vídeo, tá? Essa HRV aqui é uma outra HRV que tá com barulho na suspensão, mas é de outro cliente, tá? Ele não vai fazer o serviço de suspensão agora, porque como eu não consegui gravar inicialmente ali o defeito na HRV do Alex, e aí esse carro entrou aqui, eu tô gravando nesse carro aqui só para vocês terem a noção aí de como é o barulho na suspensão, tá? Então o carro do Alex lá já está finalizado. Eu vou pegar ele para testar, para mostrar para vocês a diferença de barulho aí. Pessoal, estamos aí a bordo da HRV do Alex, tá? Conforme eu falei anteriormente aí, a outra HRV que eu andei é uma HRV branca, tá, pessoal? Se vocês forem prestar atenção até no take anterior, vão ver que é um carro que tem 94 mil quilômetros, a do Alex tem 65, tá? Ela é uma HRV branca também, tá? Só para não ficar confusão aí na cabeça de vocês, né? Então eu só mostrei o barulho na outra HRV porque eu não consegui filmar do Alex antes. Eu tava fora da oficina, quando eu cheguei o Vinícius já estava fazendo os reparos lá. Então o que eu vou mostrar para vocês aqui? Estou numa rua aqui ondulada e quero mostrar o barulho interno do carro para vocês verem aí que tá zerado, tá? Então deixa eu ficar quieto aqui, só para vocês verem que o barulho mudou bastante, tá? Pessoal, zero barulho, tá? Tem um barulhinho outro interno por causa dos pertences do cliente e as peças antigas que estão na mala, tá? Mas o barulho de suspensão é notório que resolveu, tá? Então é isso aí, tá? Então o carro tá pronto aqui, agora é só a gente levar ele ali para alinhar, para poder finalizar o teste, né? O alinhamento aqui a gente faz de forma externa, a gente não faz na nossa oficina.
Então a gente vai levar o carro para alinhar, lavar, para poder entregar o carro para ele aí direitinho. Agora vamos lá, vou fazer o fechamento do vídeo aí, tá? E você aí que marcar uma revisão com a gente, quer que seu carro apareça no YouTube, eu não vou prometer, porque a gente depende muito do fluxo de serviço de oficina, né? Mas se for possível, com certeza a gente grava. Aqui no caso foi um pedido especial do Alex, ele, pô, cara, grava o meu carro lá, eu quero ver meu carro lá, entendeu? Então a gente foi lá e gravou o carro dele aí, beleza? Então vamos lá, vamos pro fechamento do vídeo aí. Então é isso aí, pessoal, HRV alinhada, testada, finalizada, lavada, pronta para ser entregue para o cliente aí, tá? Então se você tem problema de barulho na suspensão com a sua HRV, pode ter certeza que 90% de chance de ser esses problemas que eu expliquei aqui no vídeo. Talvez seja um ou outro pontual, ou talvez seja isso tudo aí, tá? Então na maioria das vezes, dentre todos esses itens, na maioria das vezes as balanças são as maiores peças problemáticas, seguidas dos amortecedores e bieletas, tá? A bucha da barra estabilizadora foi uma troca mais preventiva, ela já apresentava um ressecamento, então o cliente já quis trocar logo para deixar tudo novinho. E fora isso, trocamos lá a correia Poli-V e também trocamos um fluido de freio. Isso tudo foi visto durante o nosso pacote de revisão. Esse cliente veio aqui há umas 2 semanas atrás. Vou até colocar aqui do lado o pacote que ele fez, tá, pessoal? Então toda esses itens que nós verificamos aí foi durante o nosso pacote. No momento lá ele não podia fazer por questão de tempo, né, para deixar o carro, então ele se programou para estar retornando na oficina e fazer o reparo do carro aí. Então você que é do Rio de Janeiro, está procurando uma oficina top em Honda, chama a gente aqui, vou deixar mais uma vez aqui embaixo o nosso Instagram, nosso endereço e nosso WhatsApp, atendemos com agendamento prévio aqui no bairro da Penha, tá, no Rio de Janeiro. Agora vamos embora, vamos lá, vem para melhor, aguardo vocês aí e até a próxima.